Cara, eu te conheci no banheiro contigo. No Cabu, em Barcelona, sério? Eu foi parar do meu lado, no mesmo vagão. Ai, não! Gente, o que tá acontecendo? Para tudo! Cara, no Cabu, tipo, tu só me esnobava. Ai, para! Não, meu. Tipo, sério mesmo. Ai, não acredito. Tu só me olhava e esquivava. O salmão guardado, salmão defumado guardado na mochila. Gente! Sou o homem da tua vida, eu tinha o salmão que tu ama, cara. Posso confessar? Ah. Sempre quis ficar contigo em Barcelona. Ai, que vergonha. Ai, como? Tu nem me conhece direito. Peraí. A gente conversou um monte. A gente mora na mesma cidade. Agora sim. Não, mas eu morava do teu lado, não acabou. Ah! Nossa, me zombava, cara. Não, meu, não dá desculpa pra mim. Tu já deu muita desculpa pra mim, Barcelona. Não, mas é verdade, amanhã eu vou correr. Não. Vamos colocar essa notícia. Ai, eu não posso, eu tenho que correr amanhã. Eu vou colocar passo em todo mundo.